seletivo, cujo edital deverá ser lançado nos próximos dias, aberto para qualquer pessoa se cadastrar e poder ser coordenador regional de educação, melhorando o processo de gestão local e interação com a secretaria. E por fim, tão importante também para o desenvolvimento, é a segurança pública. Nós lançamos o programa RS Seguro, com o viés contempla a segurança pública desde a prevenção e articulação com os municípios, a repressão qualificada com foco nos homicídios, crimes violentos, roubos, a articulação do Gabinete de Gestão Integrada Metropolitana, que foi criado no nosso governo para ações, operações integradas na região metropolitana, hoje acontecendo uma delas com foco na violência contra as mulheres, uma dessas operações integradas, e também com foco no nosso sistema penitenciário, uma vez que ele não tem conseguido cumprir pela precariedade que se encontra, o seu duplo caráter punitivo e restaurativo. Não punimos quando não cerceamos da convivência, da possibilidade de lá de dentro operarem os seus grupos criminosos, e não recuperamos à medida que expomos criminosos de menor potencial ou não ligados às facções a se renderem às facções criminosas que eventualmente controlam alas inteiras do nosso sistema penitenciário. Então, o foco no investimento no sistema penitenciário, com a manutenção de investimentos no regime de permuta de áreas do Estado por área construída, mas avançando também com parcerias com público-privadas para investimentos em qualificação e aumento do número de vagas é essencial. E deixar claro que o governo se propõe a ser evolução sem ruptura. Nós não olhamos para o passado querendo reinventar, mas sim aperfeiçoar, qualificar, melhorar ações, e esta disposição e esta firme convicção é a que está nos ajudando a manter e, mais do que isso, aprofundar a redução da criminalidade no nosso Estado, quando hoje o destaque é de que janeiro e fevereiro tiveram redução recorde em homicídios e também redução forte em outros crimes. Então, nós não olhamos para as ações do Estado querendo reinventar, mas sim renovar, aperfeiçoar, e tendo a oportunidade de fazer mais, fazer de um jeito melhor e de forma mais eficiente. Está aí o resultado na segurança pública, confiada ao nosso vice-governador, e que tem dado resultados. Por fim, senhoras e senhores, quero dizer que a missão de restabelecer para o Rio Grande do Sul a confiança em relação ao nosso futuro, ela não é para uma pessoa apenas, para o governador do Estado. Não é sequer apenas para o governador e a Assembleia Legislativa, é para todos nós. O nosso Estado precisa da força de quem empreende na iniciativa privada, de quem gera a riqueza. Sempre que eu sou abordado fora do Rio Grande do Sul e tenho tido a oportunidade de ajudar a reposicionar o Rio Grande do Sul no cenário nacional, como um Estado para onde as atenções se dirijam, retomando posição de liderança política e o nosso trabalho também econômica no Brasil, e me abordam e me questionam que coragem tem de assumir um Estado com tantas dificuldades fiscais. Eu sempre respondo, insisto, a coragem não é minha, a coragem é de cada um dos senhores que empreendem num ambiente que muitas vezes se apresenta hostil. Mas o que me dá confiança no futuro do nosso Estado é esta força, a capacidade de trabalho, a capacidade de inovação. O Estado é forte, o governo enfrenta dificuldades e, consequentemente, expõe a sociedade a esses problemas pelas suas próprias dificuldades. Mas há ambiente possível de convergência. Eu tenho encontrado em cada um dos deputados, mesmo aqueles com quem tenhamos diferença do ponto de vista ideológico, o espaço para o diálogo, e por isso o presidente Lara, na sua pessoa, dirijo o meu agradecimento à Assembleia Legislativa
ter encontrado na imprensa a oportunidade de trabalharmos os temas de forma correta, com abordagem que ajude a formar as consciências do nosso Rio Grande do Sul sobre a profundidade dos problemas e da necessidade, da urgência das soluções. É com esta agenda de diálogo, sem querer impor uma fórmula, uma receita que saia de uma cabeça, construindo soluções do ponto de vista conjunto, mas com senso de urgência, que nós vamos conseguir superar este quadro e dar aos gaúchos a certeza de um futuro. Eu não tenho a expectativa de, em 4 anos, resolver o Rio Grande do Sul em todos os seus problemas, mas eu tenho certeza absoluta que, com o apoio na Assembleia às reformas, com a parceria do setor privado para investimentos em infraestrutura, com a redução da burocracia, da atuação firme do Estado para tornar mais simples a relação com quem investe, nós vamos sim ter um ambiente de negócios que coloque o Rio Grande do Sul em posição de destaque para investidores, gerando emprego, renda e alimentando um ciclo virtuoso para o Rio Grande do Sul. Fizemos lá em Pelotas, prefeita Paula Mascarenhas, quando assumi a prefeitura de Pelotas, falemos a verdade, uma cidade que é a terceira maior cidade do Rio Grande do Sul em população, a nona economia em valores absolutos, mas apenas na posição 350 em PIB per capita no Rio Grande do Sul, vejam isso, vejam a dificuldade, também suspeitavam da nossa capacidade de fazer. Fizemos juntos com a sociedade pelotense. Se estivermos juntos novamente com essa disposição, eu não tenho dúvida que entregaremos os resultados ao final de 4 anos e reafirmo aqui a minha disposição de não ser candidato à reeleição para livrar de qualquer contaminação de desejos e aspirações políticas legítimas também, de outros quadros, de outros partidos, a possibilidade da colaboração e da cooperação com esta agenda, porque ela não se centra em resultados eleitorais, mas no legado que queremos deixar para o nosso Estado. Muito obrigado. Tenho o prazer de receber aqui da OSERG Sistema Sescop, Virgílio Pérez. Virgílio, tu recebesse o governador lá na Expo Direto e uma reunião extremamente profícua, e hoje tu vem prestigiar o governador aqui na Federação. Sim, para ver qual é a proposta do Estado em relação à economia gaúcha e também ao desenvolvimento das cooperativas, que tem 11% do PIB gaúcho hoje. Tem uma expressão importante, e o governador nos disse lá no Expo Direto que o cooperativismo é uma alavanca fundamental para ajudar a desenvolver o Estado. Então vamos ver as propostas concretas do governador. Sim. Também estamos aqui com o Dr. Alcides, da Unimed, aqui, prestigiando. O Virgílio recebeu o governador lá na Expo Direto, uma reunião extremamente profícua para manter essa relação governamental das cooperativas. E hoje o Virgílio, junto com a Unimed Federação, veio escutar e prestigiar o governador. É isso aí, a gente tem muita expectativa. O governo anterior já foi, vamos dizer, bastante compreensivo com o setor cooperativo, e o professor Virgílio é um canal direto pela sua capacitação, pela sua cultura e por ele ser um cooperativista nato. Então a gente está aqui... Na pele o cooperativismo. Na pele, na alma. A recíproca é verdadeira, o doutor Alcides me inspira. É verdade. Então estamos aí para prestigiar o governador Eduardo Leite e para ele lembrar o quão importante é o setor de cooperativismo para a economia do Rio Grande do Sul. E o cooperativismo é o único setor que, numa crise, numa recessão profunda, conseguiu crescer acima de 2 dígitos. Sim, isso aí certamente tem muito do trabalho de união das cooperativas e tem muito do professor Virgílio. Ele faz uma gestão em que ele ouve todos os setores, e isso motiva a gente até para uma ação entre cooperativas. O Virgílio aqui conseguiu levar
o chefe da Casa Civil, Otomar Vivian, conseguiu levar o secretário da Agricultura, o Kovat Filho, conseguiu levar o governador lá na Expo Direto. Isso é o prestígio que tem, não só o cooperativismo, mas o presidente da UNICEF. Exatamente. É do cooperativismo, acho. Não, não. Mas o cooperativismo é essencialmente feito por pessoas. E o professor Virgílio é uma pessoa excepcional. Virgílio, parabenizar aqui a OCER, o Sistema Sescop, e também a Unimed hoje aqui, prestigiando, escutando e atento aos movimentos do governador. No mundo urbano, a civilização urbana, a Unimed é a expressão do cooperativismo não só gaúcho, mas brasileiro. Ela faz o grande diferencial. Quem não conhece cooperativismo na cidade tem que buscar a Unimed e vai conhecer o que é uma cooperativa, como é que você administra, como você trabalha. E de preferência, o Instituto Médico da Unimed, o Instituto de Educação e Cultura Cooperativa, que permanentemente ensina para a sociedade como um todo o que é a cooperação. E a Unimed também tem, das cooperativas, ela tem um case todo especial e diferenciado, que é o Café com Política, né? É, entre outras atividades do Instituto, nós temos o Café com Política e temos o Fórum Instituto Unimed, que esse ano vai se realizar dia 17 de maio, professor. E contamos com a presença dos amigos lá, também um evento de categoria internacional também. Obrigado, doutor Alcides. Obrigado, presidente Virgílio. Um grande abraço, cooperativo. Palestra hoje do governador Eduardo Leite na reunião almoço do Tá na Mesa da Federação, que é um evento para grandes debates, grandes reflexões, onde o pensar e a reflexão do mundo político e econômico se dão aqui na Casa da Federação. Celso Bernardo, o que podemos esperar hoje? Porque é um tema como vencer a crise. Bom, vencer a crise tem que fazer aquilo que é o dever de casa hoje de qualquer governo: procurar o equilíbrio das contas públicas. Para isso tem que ter um pilar que cuide de gestão, cuidar do caixa, como se diz, e tem que ter um pilar que cuide de desenvolvimento, prospecção de grandes investimentos para que a gente possa melhorar a receita, atrair empresas, fazer o desenvolvimento ser aquecido, né? Aquecimento do desenvolvimento. Isso é uma questão muitíssimo importante. A outra questão é governar o governo, ter realmente capacidade de enxugar aquilo que pode ser enxugado, né? Em matéria de despesas correntes, despesas de custeio. Isso o governador atual está fazendo, e muito bem, no meu ponto de vista. Talvez pudesse dar uma acelerada, mas o governo está conversando, dialogando, mantendo uma base na Assembleia para votar os projetos que são importantes. Não adianta também ter os projetos e não conseguir aprovação na Assembleia. Então, por tudo isso, nós progressistas estamos completamente sintonizados, defendendo o governo, mais do que defender o governo, apoiando o governo para que o governo possa ter capacidade de fazer essas prioridades que foram colocadas durante a campanha e que serão resgatadas agora durante a gestão. Celso, e capital político também, desses dois itens que tu colocou? Capital político é fundamental. O governador saiu com um capital político muito bom, que é a eleição, mas construiu ainda uma boa base na Assembleia. Eu tenho muita confiança que os projetos que serão votados agora, proximamente, que é o caso, por exemplo, da retirada da Constituição ao plebiscito. Eu fui constituinte, fiz a Constituição do Estado, ajudei a fazê-la, melhor dizendo. E nós não colocamos o plebiscito. Então foi colocado posteriormente. E como foi colocado posteriormente, pode ser retirado também, né? Evidentemente, nós apoiamos isso. E outras iniciativas que o governo vai tomar, de concessões, por exemplo, de estradas, que nós temos atrasado nisso já, nós temos péssimas estradas, péssima infraestrutura, não temos dinheiro, temos que fazer concessões. Então são iniciativas que eu acho que vai ter um andamento agora rapidamente, para que a gente possa responder no ano de 2020, principalmente, aquilo que nós plantamos agora e colher, e que plantamos agora em 2019. Estamos hoje aqui na palestra do governador Eduardo Leite, na reunião almoço do Tá na Mesa da Federação. Eu tenho a honra e o prazer de receber o player da Ecatu, César Salto. César, primeiro parabenizar vocês lá na grande destaque de vocês da Ecatu, no Prêmio Brasil Expo Direto, lá com o Ney Mânica, o Paulo Zero, e agora hoje aqui prestigiando esse grande evento que é aqui na Federação, que se dão os grandes debates e as grandes reflexões empresariais, econômicas e políticas. Na realidade, a Ecatu apoia a Federação
há muito tempo. A gente apoia desde a gestão do Cairoli, do Russovski e agora da Simone Leite, né? Então a gente está sempre presente em todos os tá-na-mesas e a gente não poderia deixar de estar presente nesse que acolhe o governador do nosso estado do Rio Grande do Sul. O prêmio, o Troféu Brasil Expo Direto, com a presença do vice-presidente, o general Mourão, deu uma grandiosidade que ele realmente vem merecendo. Né? Sim, na realidade, o Neimânica e a Cotrijal construíram um evento que é um marco já para o agro no Brasil. É um evento que, de negócios, superou a marca dos 3 bilhões de reais, que já teve comitivas de mais de 70 países e acolhe mais de 200 mil pessoas todos os anos. E, obviamente, pela importância do agro e pela importância que o evento tomou de uma maneira geral para a economia brasileira e para o setor, nada mais justo que a gente ter o vice-presidente da República presente lá. E a Van Premier da Expo Direto é o troféu da Rede Pampa. E também a presença, vocês, a Sicred e a Icatu, patrocinaram esse evento. Isso mostra a grandeza das empresas com uma visão de presente e de futuro. Isso mostra um pouco a importância do agro e a adesão que a gente tem que fazer, seja enquanto Icatu, seja enquanto Rio Grande Seguradora, a adesão que a gente tem que ter a esses eventos e estar próximo das nossas comunidades, estar próximo da nossa atividade econômica. O ponto principal hoje está sendo muito esperado dos empresários em relação à manifestação do governador em relação ao plebiscito, que o plebiscito hoje pode atrasar um pouquinho os avanços econômicos. Na realidade, eu acho que a questão é mais ampla do que isso, efetivamente. A grande questão não é do Estado, para mim, a grande questão é do Brasil nesse momento, que é a discussão sobre a reforma da Previdência. A situação econômica do Brasil, ela passa por a reforma da Previdência ser tratada com a ênfase e tendo, na realidade, a intensidade que ela precisa ser dada. Depois existem fatores que envolvem os estados, obviamente, e o nosso estado. E tem aí fatores com relação àquelas privatizações, fatores com relação a uma série de ajustes que o governador tem que fazer para retomar o Rio Grande no caminho de crescimento e desenvolvimento. Obrigado, César. De nada, é um prazer estar contigo. Estou aqui também com o Fábio Bernardi. Fábio, hoje a palestra do governador, uma palestra que vai falar sobre as dificuldades e como vencer essas dificuldades. Temos no Brasil a Previdência e aqui o plebiscito. Eu acho que a gente está vivendo no Brasil e no Rio Grande do Sul uma época de transformações. Não é mais possível que a gente entre num governo, tanto aqui como lá, e continue reproduzindo os mesmos modelos, as mesmas maneiras de realizar e as mesmas lógicas políticas que nós tínhamos até então. E acho que isso passa pelos governos, evidentemente, mas passa pela construção de um diálogo com outros poderes, com a sociedade, para que todo mundo entenda o cenário que nós estamos hoje e que tipo de futuro a gente quer para frente. Bom, que prestígio o governador na primeira palestra já deu um overbook aqui. Eu acho que é natural, né? Primeiro encontro dele com esse setor, depois de eleito, primeiro está na mesa do governador do estado. Acho que é o momento de ouvir aí e de fazer perguntas e, evidentemente, a expectativa é grande. Obrigado. Valeu, obrigado. Novo presidente do Banrisul, prestigiando a palestra do governador Eduardo Leite, reunião almoço do Tá na Mesa da Federação. Hoje é uma palestra muito esperada. Presidente Cláudio Coutinho, como é que os gaúchos estão lhe recebendo? Tem sido uma temporada muito boa. Estou tendo uma recepção muito calorosa, amigável, por parte dos funcionários do Banrisul, da diretoria do Banrisul, bem como também dos empresários e autoridades do Rio Grande do Sul. Estou muito satisfeito aí com o saldo dessas semanas que eu estou aqui no Rio Grande do Sul, fazendo já a minha introdução como executivo do banco. A Federação é a casa dos grandes debates, das grandes reflexões políticas, econômicas, social e até cultural. E hoje
hoje aqui o senhor vai ter uma ideia, público de Grenal, e deu um overbook. Isso mostra o prestígio do governador. Sem dúvida, o governador Eduardo Leite está com uma agenda moderna do século XXI, uma agenda que vai levar certamente o Rio Grande do Sul a um outro patamar, deixando para trás, se Deus quiser, essa crise violenta que o Estado está submetido. Obrigado, presidente. Um prazer enorme estar aqui com vocês. Eu mudaria até o meu nome. Palestra do governador do estado, Eduardo Leite, prestigiando aqui o presidente da Rede Pampa, Alexandre Gadreiro. Doutor Alexandre, podemos dizer, primeiro vou lhe cumprimentar pelo troféu Brasil Expo Direto, que foi um sucesso absoluto esse ano, e hoje aqui a palestra, o senhor prestigiando esse grande evento aqui na Federação, que é a Casa dos Debates. Verdade, muito obrigado pelo carinho, a Rede Pampa fica orgulhosa de participar dos grandes momentos do nosso estado, em especial agora recentemente na Expo Direto, com o troféu Brasil Expo Direto, intitulado pelo Sérgio Martins como o Oscar do agronegócio. Então, muito obrigado. E fico feliz de começarmos aqui na Federação o ano com esse grande nome, nosso grande líder, Eduardo Leite, nosso governador, que após alguns meses aí de início de trabalho, já tem muito para nos contar. Estamos muito otimistas, as perspectivas são boas e hoje nós vamos constatá-las aqui nas palavras do nosso governador. Obrigado, doutor Alexandre. Prazer todo meu. Que responsabilidade hoje nas decisões, o governador disse que o senhor participa. A última palavra do senhor, que responsabilidade? Não, é um gesto do governador Eduardo Leite, na verdade ele é o governador, né? O que é verdade é que ele nos demanda muitas ações, né? Especialmente na minha missão, como chefe da Casa Civil, onde a própria legislação já determina que nossa missão é essa interlocução com os poderes constituídos, com a Assembleia, Poder Judiciário, Ministério Público, Tribunal de Contas, Defensoria e com a sociedade civil organizada. E ao mesmo tempo, é natural, né, também uma articulação, especialmente de natureza política, junto à Assembleia Legislativa, sempre, né, até porque eu acredito nisso, eu acredito no planejamento, eu acredito numa estratégia organizada, com uma probabilidade maior de ser sucesso e atingir os nossos objetivos. Então, é isso que o governador quis dizer, né, na medida em que nós podemos construir, né, uma base realmente consistente para que estas medidas de natureza estruturantes, dentro desta agenda que o governador Eduardo Leite está propondo ao estado do Rio Grande do Sul. A avaliação da palestra de hoje, porque as pessoas saíram daqui hipnotizada, impactada com a apresentação do governador. O que eu posso afirmar aqui a todos, né, é que o governador Eduardo Leite, ele expressa o seu sentimento de sempre de forma sincera. As opiniões que ele tem, ele fala abertamente, como foi o caso aqui na Federação, né? E não dá para negar, né, que ele tem um talento natural para a comunicação. E a forma didática com que ele consegue se expressar dá a todas as pessoas, e não foi diferente hoje aqui na Federação, né, uma nítida compreensão, né, de questões muito complexas, inclusive, como a questão da questão fiscal do estado do Rio Grande do Sul, envolvendo números, né, questões estratégicas, como a questão da gestão fiscal, da questão do desenvolvimento. E o governador hoje, mais uma vez, né, ele conseguiu passar isso, e a Federação aqui superlotada, inclusive segundo a presidente Simone Leite, faltaram mais de 150 convites, né, para que as pessoas que desejavam participar. E não daí quero aqui reconhecer também publicamente, né, esse trabalho extraordinário que a presidente Simone Leite, junto com a sua diretoria, vem conduzindo a Federação, né. E isto também, de certa forma, passa, né, para o governador, para o governo, para os deputados que estavam aqui, né, um sentimento de que o Rio Grande do Sul tem realmente um rumo,
tem uma oportunidade e é isso que nós, como sociedade, precisamos compreender. Desejaria todo dia a mesma coisa.